amanhecer. De manhãzinha vou agradecer pela noite, pelo sol por mais um dia, pela luz que alumia, pela graça em meu viver. Pela noite, pelo sol por mais um dia, pela luz que alumia, pela graça em meu viver. Lera, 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 lera. Eu necessito escutar pra saber qual será a sua vontade, pois na minha vaidade eu não ouço o seu falar. Pra saber qual será a sua vontade, pois na minha vaidade eu não ouço o seu falar. Lera, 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 lera. Chegando a noite tenho que agradecer seus cuidados em meu viver. A misericórdia se renova a cada dia, sua luz me alumia, seu amor enche meu ser. A misericórdia se renova a cada dia, sua luz me alumia, seu amor enche meu ser. Lera, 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 lera. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Eu tenho visto ele pelos olhos da fé, mas um dia eu verei como ele é. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Eu tenho visto ele pelos olhos da fé, mas um dia eu verei como ele é. Não tenho nenhuma dúvida que Jesus está aqui. Eu não posso ver ele, mas posso sentir. Ele fez uma promessa, e na promessa eu creio. Onde estiver dois ou três reunindo no seu nome, estaria no meio. E aqui tem mais que dois, aqui tem mais que três, aqui tem mais que quatro, mais que cinco e mais que seis. É como se estiver no caminho de Emaús, há de coração com a presença de Jesus. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Eu tenho visto ele com os olhos da fé, mas um dia eu verei como ele é. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Eu tenho visto ele pelos olhos da fé, mas um dia eu verei como ele é. Ainda que não existisse a Bíblia Sagrada, nem anjo nem profeta para mim dizer, mas olhando para o céu, a terra e o mar, descobriria que existe um supremo ser. Acima disso tudo existe alguém, existe um Deus grande que não é visto por ninguém. Um materialista, ele diz que não crê, mas comigo é diferente, eu creio mesmo sem ver. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Eu tenho visto ele com os olhos da fé, mas um dia eu verei como ele é. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Jesus não é dinheiro, mas ele é real. Eu tenho visto ele com os olhos da fé, mas um dia eu verei como ele é. Deixar o mundo pra ganhar uma coroa. Já dormir, uma morada Jesus preparou. Toda igreja, eita coisa boa. Deixar o mundo pra ganhar uma coroa. Já dormir, numa morada Jesus preparou. Não interessa se você é pobre ou rico, ou se sabe falar bonito. O importante é ter Jesus. Você é dele, eu sou dele, somos dele. Por isso vivo pra ele, por isso ando na luz. Seja fiel mesmo estando desempregado, faltando roupa e calçado, ou tendo um sapato só. Mas glorifica, pois é grande o teu tesouro. Você vai pro Senhor com Isaac e Jacó. Eita coisa boa, deixar o mundo pra ganhar uma coroa. Já fui uma morada.
mundo vai ganhar.